acontecendo agora é realmente uma realização de um sonho antigo, né? E eu acho que eu nunca fui tão feliz, tão feliz musicalmente falando, tão profissional musicalmente falando. Show quente, a gente se olha e fala, nossa, é aqui agora, um momento fugaz de uma concentração total, todo mundo remando para o mesmo lugar. E o Vitor falou assim, e com o Emi, a gente senta e eu tenho essa sensação. Estou apaixonadíssimo por esse projeto, por essa nossa empreitada.